não é? Oh,
Vai,
Come on.
sentar aqui, ó. Então fica segurando aqui, ó. Baixa mais, você fica muito alto, né? Vou segurando aí pra 6,5.
Pega não, só deixa na altura que eu deixei. Thank you.
Aí, ó, ó, ó. Toma, calma, calma. Toma, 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 cal
4 horas. Vamos lá, vamos lá!
Thank you.
chão. Avisa ele. Tá melhor do que final de campeonato agora. Okay.
empate aí, Negue. Então, mas tá empate agora, né? Quatro a quatro, eu acho. Falta 10, né, Diego? Falta 10? Falta quanto?
Essa bola aí. Bora, Graça, porra! Subiu! Subiu! Oh!
pega a bola, desce, cara. Bufão! Bufão! Fica ali na toca de graxinha pra pegar essa. Bora, ele vai agora, ele vai agora. Esquerdinha, Gracinha! Tu é acostumado a pegar dele, porra! Esquerdinha, chora, mano do peito! Pega a bola aí, ó! Pega pelo lado, vai sair! Jogador rodado, pega aí! Olha, eu nunca vi esquerdinha fazer gol de volta! Ei, DPR, vai ter agora! Vem agora! Primeira vez! Tá pagando quanto? Primeira vez! Tá pagando quanto? Olha, vai ser pra fora, hein? Olha, vá por mim! Bora esquerda! Aí, é acostumado! Tu já acabou de ir! Aí, agora sobe! Fica parado, velho! Parado! Pegou! Boa, meu velho! Boa, esquerda! Esse aí vai chutar longe! Ô, o Ferreira tava fora, hein? É o Flaviano, vai! O Ferreira tava fora! Não, ele perdeu o passado! O passado ele perdeu! Pega esse, pica! Pô, Pikachu, sou mais tu, porra! É agora! Não chega, volta e firme. É pra ser aqui nesse buraco aqui, onde o Ferreira tá. Mas começou ali a deixar até o final. Bate firme, Wallace! Segura! Nossa! Fala, é bola na rede! Vai, Adão! Rato! Não aceita, Rato! É o Pikachu! Bora, Pikachu! É verdade! Vai! Agora, quem vai? Bora, Bruno. Peguei seu! Entrega agora! Espera, Graxinha! Bate firme, porque ele não chega, não. Bora! Poxa, bola! É futebol, é? Oxê, isso é futebol, é? Vai calhar do lado! Que bom! Joel, porra! Cassiano tava fora, porra. Cassiano tava fora. Ô, Cassiano tava fora, velho! Fabiano, sai da frente, Fabiano! Vai ser campeão, vai! Tá muito na bola, tem que ser no cheiro! Fecha o olho, Diego!